Então, professor, como a gente estava dizendo, eu gostaria que o senhor começasse contando um pouco dos dados biográficos do senhor, onde o senhor nasceu e como que isso, de alguma forma, se relaciona com a sua formação profissional. Eu nasci em São Paulo em dezembro de 1930, ano em que ocorreu uma revolução sobre a qual eu escrevi um livro, depois passei para outros assuntos. A minha origem é de uma família judaica, isso me parece não religiosa, isso me parece tem a ver com uma valorização do estudo muito grande na minha casa. Não havia ancestrais intelectuais, mas havia essa valorização do saber. A frase que era muito comum, não só na minha casa, era: se você tiver que mudar de país, você leva consigo uma coisa que ninguém pode te tirar, que é o conhecimento. Eu fiz a faculdade de Direito do Largo São Francisco, me formei em 53, portanto, com 23 anos. Passei a exercer a advocacia privada por algum tempo e, muito incentivado pela minha mulher, Sinira, eu resolvi fazer o curso de História, porque eu gostava muito de História e achava que o direito era apenas uma via de sustento, uma via profissional, mas o meu gosto era a História. Então, eu fiz a História bem depois de ter feito o curso de Direito, isso nos anos 60. Mas, por uma série de razões, inclusive pela emergência ou pelo golpe de 64, eu acabei ficando num cargo por concurso de consultor jurídico da Universidade de São Paulo, da USP. E então eu passei um bom período da vida profissional como advogado da USP. Só depois desse período, depois que eu me aposentei da consultoria jurídica da USP, foi que eu fiz uma experiência de 10 anos como professor no curso, como professor no Departamento de Ciência Política e não da História. De forma que muita gente pensa que eu estou ligado à história, fui ligado à história, que sempre fui historiador, e não é bem verdade. Eu fui historiador além de advogado. Tá. E pelo que o senhor conta, a trajetória do senhor é um pouco atípica, digamos assim, de alguns dos. O senhor diria que ela é um pouco atípica dos historiadores da geração do senhor? E se for atípica, o quanto essa. O fato do senhor navegar nessa interdisciplinaridade, o fato do senhor ter feito direito, depois história e ter dado aula em ciência política, o quanto isso influenciou o trabalho do senhor em alguma medida? Olha, eu acho que na minha geração já fui uma exceção. As carreiras começaram a se profissionalizar, a pós-graduação foi instituída, as pessoas iam ser professores, essa era a alternativa. Eu me comparo um pouco com os que vieram antes, né? Os historiadores do passado, raros deles eram professores, até porque o sistema de ensino era muito mais restrito. De que maneira esse percurso me influiu? Acho que teve uma influência no sentido da liberdade do que fazer, do que escrever, do que optar. Porque, embora eu tenha feito doutoramento, livre docência, mestrado, enquanto era consultor da USP, embora eu tenha feito isso, eu fiz tudo isso com muita liberdade, porque os meus orientadores eram orientadores um pouco entre aspas, já que eu não tinha um comprometimento de carreira. Outra coisa que pode. Que agora, há um outro aspecto que é um aspecto negativo. Como eu não era professor, a minha possibilidade de pesquisar
por um tempo longo fora de São Paulo era muito restrita. Eu tinha que explicar, e o meu chefe contribuiu muito para isso, o Fábio Prado, meu amigo até hoje. Eu tinha que explicar longamente por que que eu queria, sendo advogado da Advogado. consultoria jurídica, passar 2 meses na Inglaterra num centro de história. Não era fácil e nem havia muita simpatia pelo meu nome por parte dos ocupantes da reitoria, todos eles depois do golpe. Então, isso limitou muito o meu campo de atuação. Daí que essa seja uma das razões pelas quais eu me concentrei muito em estudos em torno de São Paulo, tendo por objeto São Paulo. Não todos, mas São Paulo vai aparecendo de uma forma ou de outra nos meus trabalhos. E a razão não é só essa, claro. A razão é que também eu tenho uma profunda ligação com a cidade. Mas a dificuldade de me movimentar fora desse circuito pesou muito. Perfeito.